Olá pessoal, tudo bem? Aula 30, primeira sentença. 我在饭店前面等你 Eu, em restaurante, frente, esperar você. Eu, na frente do restaurante, espero você. Vejam o caractere de frente: é meio senheira nem beira. Em cima, uma variante do componente de planta. Embaixo, uma lua e uma faca. O componente de faca é novo e vai aparecer de novo ainda hoje. Esse restaurante, fan Tian, é mais usado para restaurantes, digamos, chiques. Não é a espelunca da Dona Florinda. Vamos ler. 我在飯店前面等你。Próxima sentença, ainda a mesma pessoa falando. Ni sentiên Você três horas antes poder chegar ma. Você pode chegar antes das três horas? Novamente apareceu o caractere de frente, mas aqui significa antes de. Antes das três horas, é como a estrutura de posse. Minha mãe, o mamá, antes das três horas, santien, tien. vejam o caractere do verbo poder, não. Tem quatro componentezinhos aí, né? O triângulo, a lua e dois hominhos sentados de lado. Esse caractere representava um urso, sendo o triângulo o corpo, a lua uma boca grande e os dois hominhos sentados seriam as pernas. Agora, esse caractere é o verbo poder, no sentido de ter permissão ou, principalmente, condição de fazer algo. Vejam na sentença: Você pode chegar antes das três? Ou Você consegue. Em condições de chegar antes das três? Agora vejam o chegar tal. Do lado direito, como componente fonético, tem a faca que apareceu no caractere de frente Cien, comparem. Do lado esquerdo, temos uma flecha atingindo um alvo. Daí o sentido de chegar. A flecha chega ao alvo. Quais os componentes usados para representar isso? Em cima tem o triângulo que apareceu no poder não, mas com um tracinho horizontal em cima, comparem. Deve ser a ponta da flecha atingindo o alvo. O corpo da flecha, embaixo, é representado pela terra. Vamos ler. Ni san tian qian neng tao ma? Ni san tian qian neng tao ma? O que a outra pessoa responde? Nan Shi fen jong ho tao. Posso. Dez minutos, depois, chego. Ou seja, posso, chego após dez minutos. Já tínhamos visto o caractere HO com o sentido de atrás. Aqui ele significa depois. É o antônimo de que vimos agora há pouco. Tien é frente e antes. Hou". É ATRÁS e DEPOIS. FENJONG é a palavra MINUTO. FEN, sozinho, também significa MINUTO. Então, por que usamos FENJONG aqui? Pois estamos falando de duração de tempo. A pessoa chega depois de 10 minutos. Não são dez minutos que o relógio está marcando. Por exemplo, agora são 3 horas e 10 minutos. Nesse caso, usaríamos apenas fã. Vamos ver isso depois. Vejam o caractere do fã. Embaixo tem uma faca. Essa é a representação completa da faca. A que vimos no lado direito do tal é uma variante dela. Comparem. E a parte superior do fã é o número 8. Por quê? O sentido original do caractere fã é dividir. Por isso tem uma faca embaixo e o número 8 em cima, como se ele tivesse sido cortado, dividido pela faca. Depois o significado derivou também para minuto, que é uma divisão do tempo. Agora vejam o john. Aqui ele está juntando com o fã para formar a palavra minuto. Mas sozinho, zhong significa sino ou relógio. Também tem relação com tempo. Do lado esquerdo, um componente de metal. E o componente fonético é zhong. De centro, meio, que aparece na palavra china zhongguo. Vamos ler. Nan shi fen John Já que aprendemos horas e minutos, vejam como perguntar que horas são 现在几点? Agora Que horas? 现在 é a palavra agora. Tem um caractere novo, 现, que vai aparecer numa aula futura. Vamos ler. 现在几点? E a resposta. 现在两点二十分. Agora, duas horas, 20 minutos. Vejam que o 2 que usamos antes da hora, tian", foi o 两. Não pode usar ar. E os minutos usamos apenas fen. Como eu comentei agora há pouco, hora atual que o relógio está marcando, usamos apenas fen Duração de tempo. 分中. no chinês expressar a hora atual e duração de tempo são tópicos totalmente distintos mas isso é conteúdo para outro dia vamos ler 现在两点二十分.

Beleza? Já fizemos 30 aulas. Parabéns a você que chegou até aqui assimilando bem o conteúdo. Um abraço e até a próxima!